Ó Deus, Criador dos céus e da terra, nós entramos em Tua presença e Te pedimos, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, que o Senhor fortaleça este coração abatido, fraco, que a Tua presença alcance esta vida, esta pessoa que não suporta mais esta situação, que está angustiada, Senhor. Estamos vivendo tempos maus, mas o Senhor está conosco. A Tua destra nos consola, a Tua mão está sobre nós, nos guiando, nos protegendo, Senhor. E é por isso, Pai, que estamos aqui diante de Ti. Clamamos o Teu santo nome e cremos no Teu poder. Então visita esta pessoa, Senhor. Visita, meu Deus. Tira essa tristeza, esta depressão, esta angústia. Arranca esta opressão, esse espírito opressor. Eu falo com você, entidade maligna, que oprime, que deprime esta vida, que coloca dor e tristeza e angústia. Esta pessoa já não dorme, esta pessoa não se alimenta direito, esta pessoa está atormentada. Em nome de Jesus eu ordeno que saia de uma vez por todas, seja repreendido, amarrado e destruído pelo Teu poder, ó Pai, em nome do Senhor Jesus, e traga paz para este coração, traga força, meu Deus, o fortalecimento, assim como o Senhor ungiu a Davi, que era praticamente uma criança, um menino, e conseguiu vencer um gigante, que tinha todas as condições e se achava forte. Ó Deus, faz os nossos inimigos caírem por terra. E neste momento, nosso maior inimigo é este vírus maldito, esta enfermidade que assola o mundo. Faz esse mal cair por terra, meu Deus. Não deixe este mal tocar nesta pessoa, na família dela, em quem ela ama, Senhor. Guarde, liberte e transforme. Eu te peço que o Senhor visite cada canto deste país, cada cidade, cada estado, cada bairro, cada setor, cada distrito, Senhor. E derrama o Teu poder, a Tua proteção, a Tua cura, o Teu poder curador e libertador. Transforma, Pai, muda a história. Repreenda o espírito da morte que assola os hospitais, que tem ceifado milhares de vidas. Repreenda este mal, cura, Senhor. Visita os hospitais e cura os enfermos, liberta e transforma. Cuida do Teu povo, cuida do Teu povo, proteja e guarde a Tua igreja e o Teu povo, Senhor, que clama pelo Teu nome. Cuida e proteja os nossos idosos, esta pessoa que faz parte do grupo de risco, que está amedrontada, que está aflita, Senhor, e talvez tenha sentido todos os sintomas desta enfermidade maldita, está com medo de morrer. Meu Deus, que o Teu poder toque agora e venha curá-la, que ela venha sentir no seu corpo a cura agora, a libertação agora, em nome do Senhor Jesus, ó Pai. Eu declaro vitórias, eu declaro bênçãos, eu declaro cura e libertação para esta vida. Eu creio e entrego tudo em Tuas mãos. Abençoe o copo com água, Senhor, que esta água seja um santo remédio para curar, libertar e transformar esta vida de todo e qualquer mal. E quando esta pessoa beber desta água, que ela sinta a cura, a libertação e a transformação. É o que eu te peço e determino em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E todos que creem digam amém e graças a Deus. Beba da água, seja liberto, seja abençoado pelo poder de Deus. E saiba que este amigo que vos fala, Pastor William, estará sempre orando por você, porque a sua luta é a minha luta, a tua dor é a minha dor. Assim que você ouvir esta oração, compartilhe com o máximo de pessoas que você puder. Faça chegar ao sofrido, aquele que precisa, porque o poder de Deus alcançará
o poder curador e libertador alcançará esta pessoa através desta oração. E se você crê nesta oração, responda com amém. Porque o que é ligado na terra é ligado nos céus.